Fala aí pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, eu espero de coração que esse canal aqui cresça muito com o TCG, ó meus ficharinhos ali, moleque. Que cresça muito com o TCG, pessoal. E se isso um dia acontecer, vocês vão olhar aqui pra trás e falar: aquele cara é o cara que se empolga demais e fica muito feliz com produtos que já foram, né? Produto, carta, box, pacotinho, o que for. De coleções mais antigas são as que eu mais gosto, mas mesmo aquelas que não são tão antigas, mas já passou, me empolga também. Eu gosto quando lança coisa nova, é legal. Inclusive, eu tô muito ansioso aí pra a Scarlet Violeta. Na verdade, eu não sei quando eu tô postando esse vídeo, talvez já até fiz Scarlet Violeta com vocês, né? Mas tô ansioso hoje aqui, ó, que eu tô gravando hoje aqui dia 17 de janeiro. 17 de janeiro eu tô gravando esse vídeo aqui, cara. Então talvez já até fiz com vocês a coleção nova. Mas eu me empolgo demais com algumas que já foram, né? E é sobre isso que a gente vai falar esse vídeo aqui, por quê, pessoal? Vocês viram que um dos últimos vídeos lançou a coleção nova do McDonald's, ali 2022, na verdade, que é a Match Battle, e a gente fez aqui o vídeo com vocês, e foi aonde a gente conquistou a nossa terceira insígnia. Mas vocês devem se lembrar também, pessoal, que em 2021 teve uma outra coleção do McDonald's, que inclusive foi a nossa segunda insígnia, e vocês lembram que a gente ficou num impasse, né? Não vou dar spoiler nesse vídeo aqui não. Quem quiser, vai lá, assiste aquele vídeo. Você vai entender qual é esse impasse que a gente ficou. E aí vocês sabem que ficou me faltando as cartas holográficas, né? Tem cartas que, tipo assim, na coleção de 2022, que é a Match Battle, tem as cartas holográficas, mas é só, tá? Então é só aquelas 15 cartas, umas são holográficas, as outras não. Mas, em quase todas as coleções de hoje em dia, as cartas têm a sua versão normal e a sua versão holográfica. E a de 2021 do McDonald's aconteceu isso. As cartas tinham a sua versão holográfica e eu fiquei sem, porque eu comprei a coleção completa já, mas só normal e eu não tinha nenhuma holográfica. E aí é o seguinte, pessoal, essa coleção do McDonald's de 2021 começou a surgir uns boatos nos grupos de TCG que eu participo, que o pessoal falava que talvez em algum McDonald's que não vendeu tudo a gente poderia encontrar algumas coisas. Eu cheguei até a caçar alguns aqui de São Carlos, cacei em São Paulo também, fui no Mac Mill da Avenida, vocês lembram, né? Não achei. Mas aí o meu amigo Marco, grande Marcão, ele tava de passagem em São José do Rio Preto e lá em um shoppingzinho de... Shoppingzinho não, perdão. Lá no McDonald's de São José do Rio Preto, o Marcão achou. Lá tinha ainda os pacotinhos da coleção do McDonald's de 2021. E aí eu pedi pra ele comprar pra mim, né? Falei, Marcão, pelo amor de Deus, compra pra mim aí, eu te pago. E envia pra mim, por favor. E cá estamos, pessoal. Aí, a câmera vai balançar um pouquinho aí. Cá estamos, pessoal, o Marcão comprou pra gente e mandou aqui, chegou a caixinha hoje, que eu vou abrir com vocês, vamos ver quantas foil a gente vai conseguir. Como vocês vão, não sei se vocês vão se lembrar, porque eu não falei no vídeo, mas da coleção normal tem 6 cartas que eu também não curti a qualidade delas e eu queria uma melhor. Então, eu espero muito que a gente consiga hoje aqui tirar essas 6 cartas numa condição perfeita e a maior quantidade que der possível aí de carta holográfica. O Marco também conseguiu holográficas repetidas, a gente pode trocar também as repetidas pra gente realmente fechar a coleção completa de uma vez de McDonald's 2021. Olha que da hora, o Marcão mandou pra gente até na sacolinha do McDonald's, pessoal. Bom, eu pedi pra ele comprar 10 pacotes. Vamos ver com vocês aqui. Ah, moleque, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, maravilha, tá? Vamos ver, pessoal, porque essa daqui tem uma qualidade melhor, olha aqui, ó, vamos abrir com vocês aqui, ó, vem umas coisinhas aí, que é isso, ó, vem uns labirinto aí, umas paradas. Aqui, que papel é esse? Adesivos, legal, oxi. Adesivos, maneiro, maneiro, maneiro. Adesivo é bom, adesivo é uma coisa boa. Achei mais legal o adesivo agora aqui do que de 2022, aquele spinner lá, sei lá. Aqui o pacotinho, pessoal, eu espero que tenha uma qualidade melhor. O de 2022, vocês viram que a qualidade não era muito boa não, né, cara? Aí, ó, já temos holográfico aqui. Ó, a carta já é bem melhor, cara. A carta muito melhor a qualidade, que legal. Pessoal, de 2022, vocês lembram aí que eu não curti muito a qualidade das cartas, né? Tinha, vamos ver essa daqui.
Olha aí, ó. Tem um negocinho de nada. Não, nem tem. Saiu com a mão aqui. Tá vendo? É muito melhor a qualidade. Essas cartas aqui de 2021, também é de celebrações, né? Elas são muito. A qualidade bem próximo mesmo, assim, do que as cartas da Copag, que a gente compra nos produtos TCG aí. A de 2022 parecia carta de papel, velho. Então era muito ruim. Mas compramos, completamos, com certeza. Tem que fechar as coleções, não importa como, né? Mas aqui a gente já pode ver uma qualidade muito melhor. E eu acho que é igual 2022. Cada pacotinho vem uma holográfica. Ou seja, não vamos fechar todas, porque são 25 cartas. Precisa de 25 holográficas. Não vai dar pra fechar aqui hoje. Só 10 pacotinhos, né? Mas vamos lá. Então temos aqui o Mudkip. Aqui o Pikachu, boa. Cyndaquil e Turtwig. Lembrando que essa coleção são só iniciais, tá? São 25 cartas. E é o Pikachu e mais os iniciais de cada geração. Vou fazer o seguinte aqui agora pro vídeo não ficar grande. Já vou tirando todas do pacote, ó. Vamos fazendo assim já. E aí a gente abre de uma vez, beleza? Pessoal, só mostrando pra vocês, ó. Teve alguns pacotes que veio um cenáriozinho. Achei bem legal, principalmente porque lá no Instagram, nossa, eu posto sempre uma foto da insígnia que a gente ganhou e com a carta da coleção que a gente completou. Então, esse cenáriozinho aqui vai ser legal, cara, para tirar futuras fotos aí. Vamos lá, então. A gente tem aqui nossos 9 pacotinhos, que a gente abriu um só. Então, vamos embora. O pacotinho também é uma qualidade bem fraca, igual ao de 2022. Mas as cartas, sem dúvida, pessoal, 1 milhão de vezes melhor. Já temos repetido, hein, cara? Tiramos o Mudkip no primeiro pacotinho, o Mudkip no segundo também. Aqui a gente tem o Trico, Chespin e Chimchar. O Trico é uma das que eu queria numa qualidade melhor, essa daqui está perfeita. Então já isso já me alegra muito, já fiquei aqui muito feliz com esse Trico aí. Que a gente vai substituir lá na nossa coleção. Aqui temos o Howlett. Aí, ó, Howlett holográfico, pessoal. Bulbasauro, Cyndaquil e Torchic. Essa coleção eu não sei até esse exato momento, mas fica tranquilo que até o final do vídeo eu coloco pra você aí, tá? Essa coleção até o momento que eu tô abrindo o pacotinho aqui, eu não sei garantir se são as 30 holográficas, pessoal. Mais uma repetida, a gente tirou 2 Mudkip e 2 Howlett. Tem o Grookey aqui também, Chikorita e Howlett normal, olha, ó. Os dois, tá vendo? A versão normal e a versão holográfica. Cara, dá pra ficar até triste, porque 4 pacotinhos já veio 2 de cada, né? 2 repetidas. Mas o lado bom é que o Marcão comprou, o Tiagão comprou. Então dá pra gente trocar. Inclusive eu vou encontrar o Tiago lá em São Paulo, né? Nesse dia 21, 22. Ó, aqui temos o Grookey holográfico, legal. Pikachu, Finneken e Scorbunny. Então, dá pra gente trocar, cara. Vai trocando e vai completando a coleção. As cartas normais, elas têm perfeitas. Caraca, eu tô tirando 2 de cada, mano. Que droga. Grookey de novo. 2 Mudkip, 2 Howlett, 2 Grookey. As cartas normais, pessoal, elas têm elas perfeitas, tá? Você que tiver toque, que nem eu aí, que você quer as coisas perfeitinhas, as normais dá pra fechar perfeito sim, cara. Beleza? Agora, as cartas holográficas, pessoal, provavelmente, talvez, tenham algum defeitinho atrás. Eu vou até olhar com você aqui agora. A gente tirou aqui agora a Chikorita holográfica, Piplup, Tepig e Totodile, meu inicial de água favorito. Vamos ver a Chikorita aqui, ó. Tá vendo? As holográficas, talvez, sempre tenham alguma rebarbinha, mas é pouca coisa, viu? Dá pra completar a coleção muito linda, assim, do jeito que a gente gosta. Faltam 3 pacotinhos. Queria tirar um Charmander aqui com vocês, pô. Eu quero que vocês contem pra mim nos comentários, pessoal. Ó, Turtwig. Eu quero que vocês contem pra mim nos comentários qual é o inicial de cada tipagem preferido de vocês. Eu vou começar aqui, tá? Eu vou falar os meus. O meu inicial de fogo preferido é o Charmander, lógico, né? Vocês já imaginavam isso, porque eu sou fãzaço de Charizard, né? E o meu inicial de água favorito, já falei aí, né? Que é o... Opa! Opa! Opa, moleque! Cara, você sabia que tá caro isso daqui? Coloquei o preço aí pra vocês, tá? Não tá barato isso aqui não, rapaziada. Charmandinho holográfico, aí sim!
Então, meu inicial de fogo preferido é o Charmander. O meu inicial de água preferido, já falei aí, né? É o Totodile. E o meu inicial de planta preferido, pessoal, é o Trico. E eu quero que vocês me contem o de vocês aí. Que legal, mano. Aqui, ó, do Greninja, Froak. Froak holográfico. Mano, tiramos coisas boas, hein? Não é querer falar não, rapaziada. Ó, o Squirtle. Tiramos coisa muito boa. Agora, pessoal, vou mostrar pra vocês como é que tá a nossa coleção. A gente vai ver certinho qual que falta ou que falta trocar alguma coisa. E depois a gente vai tentar trocar aí, né, com o Marcão e com o Tiagão. Bom, pessoal, vai demorar um pouquinho pra mim trocar com o Marcos ainda. Então, só mostrando pra vocês, ó. Tô fazendo aqui um fichário do McDonald's, tá? Esse fichário, no caso, que não tem nenhuma capa de coleção. Então, eu coloco a capinha, ó. Esse daqui de 2021. Sleevinho, sleevão nas perfeitas, beleza? Aí falta eu colocar algumas ainda, tá? Vocês estão vendo aqui, ó, não tem o Bulbasaur holográfico, nem o Trico holográfico. E aqui não tem o Snivy holográfico, o resto a gente tem bastante coisa aí. Charmandinho temos os dois, coisa linda. Falta colocar algumas ainda, ó, tipo o Scorbunny, né? Vai faltar eu colocar o Oshawott também. Acho que mais alguns. Oshawott e o Litten? Não, o Litten tá ali. Bom, mas enfim... Deu muita carta, tá? Então a gente tem a coleção completa das normais. Faltam algumas foil, algumas holográficas, tá? Mas tem bastante coisa pra trocar. Então vai dar certo, beleza, clã? E aqui, ó, aqui é o nosso fichário de Match Battle, onde a gente tem também a coleção completa aí, beleza? As 15 cartas completinhas. Maravilha, show de bola, coisa linda. O mais difícil vai ser esse Pikachu holográfico, porque se eu não estou enganado, está mais de 100 reais ele. Mas enfim, pessoal, do resto... Acho que vai dar pra gente completar de boa, porque a gente tem bastante carta comum pra trocar, tanto de 2021 quanto de 2022, também tem algumas de Trick or Trade, né? E aqui, ó, são as duas holográficas repetidas que a gente tirou, eu também tenho holográfica repetida de 2022, então dá pra ir trocando e conseguindo tudo, beleza? Vai estar 2021-22, a gente vai conseguir. Agora o mais difícil é a gente conseguir as de 2019, né? Por daí pra trás que vai ficando bem mais difícil, mais complicado. Tanto pra achar no estado que a gente gosta, quanto valor. Mas é isso aí, pessoal. Então agora sim, completando aí as nossas coleções do McDonald's, tanto de 2021 quanto 2022. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Só lembrando, você que tiver interesse aí em ser padrinho do canal a partir de R$1, você já consegue concorrer a muitos sorteios de produtos TCG, tá bom? Primeiro link aqui na descrição. Obrigado por ter assistido, fiquem com Deus, um forte abraço, até a próxima, é nóis, fui e... Tem mais coisa pros próximos vídeos, valeu!